cabra bem encaixada, corta pro fundo, tá mais seco o Sorocaba, então mostra pra você. Eles vão ver a diferença do Sorocaba pra Campinas. Eu mostro tudo que você realmente trabalhou. Então, a partir daqui, brilha, brilha, brilha. Um pau, é seu, cara. É seu dia, tá bom? Последние дни перед соревнованиями я был максимально спокоен. Esses últimos dias antes da competição, eu estava extremamente calmo. Я был уверен на победу. Eu estava muito acreditando muito na vitória. Но в последний день я стал немного переживать. Mas no último dia eu estava já um pouco mais preocupado. Каждый спортсмен испытывает волнение перед выходом на сцену. E todo mundo acaba tendo essa preocupação antes de ir pro palco. Até o momento que você subir no palco, você está no ponto certo. Só vai controlando, vê se o estômago não dilata, nem nada. Eu fiz, eu também pensei, se eu sinto que está muito pesado, eu de comer um arroz, eu pego bolachinha de arroz. Mais leve. É. Mas acho que o arroz vai entrar de boa. Boa, né? Até que o arroz é bom, como tem água, vai entrar mais no músculo ainda. Melhor, né? Aí enche mais. A bolacha do arroz não vai encher, né? Deixa mais pro final. Meio termo. É que é segunda-feira só agora? Não, agora é a segunda. Isso. Aí eu vou fazer... Arroz. Melhor, porque como tem água, ainda entra no sistema. Ainda entra... Pra dentro. Puxa bem, tá pra dentro do músculo ainda. O músculo tá precisando de água. Ainda dá pra preencher mais. Vai dar bom. Então eu vou fazer. O Donário também vai estar lá. Então, tamo bem amparado já. Manja nada aí. Manja nada. Даже если ты все сделал отлично, держал режим, держал правильное питание, ты будешь немножко переживать? Claro que mesmo que você faça tudo certo, faça dieta direito, treino direito, você não tem como não se preocupar. Потому что ты хочешь показать себя с лучшей стороны. И você quer mostrar o teu melhor. Ты хочешь показать новый уровень самого себя. Você quer mostrar um nível superior de si mesmo. Главным моей целью это был контроль. Контроль головы. Mais importante para mim era controlar minha mente. Bem, bichão. Beleza. Boa. Tá bom, hein? Comeu. Cris comeu. Tinha carbado do limpo, né? Até agora. Aí. Comeu 3 lanches no intervalo. Comeu mais agora. É. A gente optou por essa estratégia. Que o Matt Jameson vem fazendo muito limpo, né? E o meu físico ele não responde. Calma. É. Tem que ser um bom. Só pesado. Né? Ele faz aquele padrão, social, sódio, que a gente fez. Então aí a gente optou pra sair na voz já das prévias, já comer os hambúrgueres, já entrei em contato com ele, falei a situação, falei que eu fiz. Aí ele falou, entendeu, mandei os feedbacks pra ele também. Aí ele pediu outro feedback agora, antes de eu fazer essa refeição. Aí só, então vamos fazer mais um hambúrguer com batatas fritas, só que aí não tem batata. Mas eu fiz comi um hambúrguer e meio agora. Para compensar as batatas e deixar agora responder, descansar. Isso também, né? Na hora que ele estava aquecendo, eu troquei uma ideia com ele, só que daí não dava tempo de comer antes dele subir. Aí senti que ainda estava faltando um pouco, né? Isso é por isso que é bom a gente estar junto, porque aqui na hora a gente consegue dando um toquezinho, a pele está aqui, aí eu mandei uma mensagem pro Rudy. Sim. Falei pro Rudy também, falei, acho que ele precisa comer. Aí já comeu imediatamente, o aspecto já mudou. A pele já encostou mais, agora fica mais fácil de vir o pump. Porque às vezes você sobe, não se vem o pump, mas não segura o pump, né? Cara pesado, né? Então tem que... Muita massa, né? Muito acelerado, desgasta muito rápido. O Donário falou uma coisa importante. É importantíssimo isso, ter essa coletividade.
que ele chegou, a gente já falou, ele já deu feedback pra mim, pro Rudy, eu já dei o feedback pro Rudy. O Rudy já passou, a gente tá na mesma sintonia, com a mesma ideia. E aí eu já entrei em contato com o Matt Jensen só resumiu. E a gente deu... Que a gente já, o que já tinha montado de estratégia aqui, né? É, exatamente. Né? A gente já veio até aqui do lado gravar aqui, porque daí se o Bruno tiver algum... Probleminha de saúde. Aqui tá zerado, moleque. Ó. Pele, rosto. O bicho tá, mano. Pô, mutante, mano. É isso, mano. Agora tô ansioso aí pra final. Até dobrei a dose fazer as coisas pra dar pro cara, porque tá maluco. Ah, e se falar o que toma, ninguém acredita, hein? Ninguém acredita. Só o dono mesmo. O dono e o Gui. Porque eles falavam pros outros caras. É mentira, tá escondendo. Mas, mano, tô ansioso aí pra ver o final. Melhorou já. Vou começar a aquecer também, vai vir forte, hein? É, o Cris é um cara que a gente acredita muito, né? Um cara que, assim, a gente acredita agora, mas é um cara que, independente de resultado, assim, positivo, a gente vem sempre pra ganhar, mas independente de resultado positivo ou negativo, o nosso trabalho aqui é a longo prazo. Então eu sei que lá na frente, ele é um cara que vai trazer bons frutos pra empresa, né? É, mano, é o bagulho que eu sempre falo. Ah, pô, não pegou agora, ano que vem bateu na trave, ano passado bateu na trave. E, mano, ele é um cara que faz o trampo certo... Come certo, faz o trabalho duro certo, treina forte. Então é só questão de tempo, eu tenho certeza que a hora dele com certeza vai chegar. Vai chegar. Não tem como. Cada campeonato é uma experiência de feedback, pra você conhecer seu corpo, de saber tantas horas que come, tantas horas que coloca água, essas coisas sempre é uma experiência, a pele sempre vai chegando. Então agora é a oportunidade de você voltar, você vê que o pump vai vir mais fácil, você voltar ainda mais agressivo. De colocar o shape do lado dele, mostrar, você entendeu? Então assim, você não ficou pequeno do lado do cara. Não ficou. Não ficou pequeno, seu tronco tá bonito, encaixa. É. Encaixa maçudo. Bem. Encaixa. Faltou mesmo a... Encaixa bem as poses. Faltou a pele tá encostada mais, né? Encher mais um pouco. Depletou bastante, né? Então assim, não conversei com você muito da preparação, mas você percebe que depletou bem. E por você ser um cara pesado, aí puxou demais, puxou, né? Demais. Puxou aí demais. Falta um pouquinho pro aspecto que você sempre usa. Agora, por exemplo, você tá parado frio, já tá com um aspecto diferente. Melhor, entendeu? Bem melhor do que tava ali, ó, você aquecido. Tava mais. Tava assim, ó, pequeno. É, mas então, eu tava sentindo isso. Porque é aquela questão, né? De estar seguindo os. Não, e é o primeiro trampo de vocês, né? Você mete desse, né? O atleta é isso, assim. O atleta ele faz 100%. Se errou, é erro de estratégia do treinador. É isso. Você tem que ser assim, ó, pá, fazer. Fez, acabou. E é por isso que a gente tá aqui também, porque assim, às vezes o cara tá lá, vê feedback de foto. Vídeo, acho que tá bom. É a mesma coisa. Então, na hora que a gente chegou, a gente falou, pô, feedback passei pra ele, ele já conversou, já fez. E eu acho que o Matt ainda errou pra, tipo assim, ele deve ter recebido o vídeo. Falou, mano, o vídeo não veio com uma coisa boa, então acho que dá pra puxar mais e puxou mais que precisava. Porque assim, eu... Particularmente eu, em vídeo, em foto, eu sou uma bosta, eu não aparento ser realidade. Eu falo pro pessoal. Entendeu? De perto assim, parada. Eu não tenho essa convicção, mas é muito feedback das pessoas. Então, deve ser justamente também um pouco disso. É. Toda hora ele também mandava. O bicho tem a pele muito clara, né? Não tem como, tipo assim, sem pintar e tudo, ver muita profundidade e tal, ver fibra. É foda, é difícil. Tem coisa que só. Só de perto a gente é, aqui. Mas ó. É importante que a gente fala, tem que ter duas equipes, tem que ter, independente do seu treinador. Se é internacional ou não, e a equipe de seus patrocinadores, porque é isso que faz a diferença. Porque nem se tivesse subido de lado, tinha feito a mesma coisa, exatamente. E subido talvez pior. É, exatamente. Então por isso que é importante ter isso aqui, ó. A união, a coletividade. O cara chegou aqui, mano, Cris, é isso. Brunão, é isso. Então é isso, mano. A gente vai somar, a gente tá aqui pra somar. Eu tô aqui pra representar a Darkness, representar todo mundo. E assim, é que nem o Dunari falou. Pra mim é só o começo, eu vou até o final, eu quero chegar no Olimpo, eu vou chegar no Olimpo, custe o que custar. Eu, Brunão, a gente vai estar todo mundo lá. A missão é colocar vocês todos lá. Vamos. E daí lá vocês se virem lá. Vou só pegar meu pipoquinho e ficar sentadinho. Só assistindo o filme. Só não vai dar pra dar a cotovelada no Brunão, porque aí já fudeu, o bagulho fica louco. Vai ficar louco. Mas é isso, o sucesso é o nosso sucesso, então a gente sempre vai querer... O Cris é um cara muito da hora, né, mano? É um cara que, dentro e fora das câmeras, a gente sempre fala dele. Um cara muito simples, muito humilde. Faz o trabalho, tem uma postura que a gente curte, né? Então, mano, não tem como não torcer pelo cara e desejar boa sorte pra ele em tudo que ele venha conquistar, o que ele tenha de objetivo, né? Pra conquistar ainda, a gente sempre vai estar junto com ele. E é isso, agora é só descansar o bichão e esperar ele pra sinais. We'll be right back.
есть люди, которые поддерживали меня. Muito feliz de ter pessoas do meu lado que me ajudaram, me apoiaram. Donaire, Saizen. Donaire, Saizen. Johan. Johan. E meu самый лучший друг Felipe. É, meu melhor amigo Felipe. Без него эти соревнования были бы намного хуже. Это самый лучший человек. Он давал мне самую большую поддержку. Falando que eu ajudei demais ele, que sou um grande amigo dele, que não conseguiria se eu não tivesse apoiado ele dessa forma. Eu vi que você agora se estranha por tudo que eu falei para ele. Ele está vendo que eu estou com vergonha porque ele está falando de mim. Mas você não представляет, quanto ele fez para mim. Mas vocês não têm ideia de quanto eu estive do lado dele. Mas para mim é que é um dele. Eu agradeço a Deus porque no Brasil eu encontrei o meu melhor amigo. Aqui, amigos, nunca tinha. Eu agradeço a Deus porque encontrei um verdadeiro amigo no Brasil. Nunca tinha tido um amigo assim antes na vida. Eu agradeço a toda a campanha Darkness pela apoio. Hoje Darkness vai ser número 1. Eu agradeço demais ao apoio da Darkness, que é a companhia número 1. Desci, chorava sozinho, embora pra casa, é daí que você tira força pra voltar melhor. Entendeu? A derrota, não, ninguém se prepara pra perder. Ninguém se prepara pra se perder. Você perdeu com um cara bom. Você subiu bem. Só hoje você melhorou nas suas poses, melhorou na sua atitude, você melhorou no seu físico. Então daqui você já tira uma experiência pros próximos. É você isso. Entendeu? Já, então, não tá cagando aí. Continuar fazendo o trampo. Não, colocar sim. A cabeça no lugar, fazendo trampo. Tem um monte de cara na fila. Tem o Bico também, que perdeu o overall. Tá na fila aí há muito tempo. É, macaco velho. Entendeu? Já palco, então, né? Então... É, que a gente falou agora pra ele. O bicho é novo. Mano, várias vezes eu já saí de palco, mano, transtornado. Falei, mano, por quê? Mano, a hora vai chegar, não tem jeito. Ele é novo, tem uma estrada pela frente, tem um time muito foda por trás dele. Toda a equipe, todos os amigos, assim, além de time, é ter amigo pessoal. Que é o que o Donaire fez uma estratégia aqui mesmo. Subiu, mano, o dobro do tamanho. Com outra densidade, outro aspecto de físico. Mais imponente ele, porque ele subiu na prévia bem imponente. Sim. O que faltava era que ele subisse um pouco mais cheio, né? Mais agressivo. Mais agressivo, no conjunto. Você olha seu físico, você fica mais confiante, né? Exatamente, eu tava mais confiante no segundo. Eu tava confiante no primeiro, mas não tanto como no segundo. Porque eu tava sentindo que o físico respondeu bem. Você vai ver as fotos, vai ver o vídeo, seu físico melhorou demais pra noite. Melhorou demais. Então, assim, você perdeu pra um cara bom, que tá falado no mundo inteiro, o Russo é bom. E assim, não é uma disputa, é você contra você mesmo. Esse é o esporte. Você se conhecer, cada vez mais controlar todas as variáveis emocionais, mentais, físicas. Isso vai, na hora que você tiver tudo isso sob controle, você vai chegar e falar assim, hoje é meu dia, nada tira. Você vai chegar aqui e falar, é hoje. Você vai saber, você vai chegar aqui e vai olhar seu filho, vai saber. Então assim, a gente acha que as coisas são no nosso tempo, é no tempo de Deus. Só faz, deixa que Deus... O trampo a gente sabe o que ele faz, né? Não tem como. O trampo todo mundo sabe o que você faz. É daqui, você vai falar assim, ó, o que eu posso fazer melhor na próxima? Eu posso treinar pose, talvez começar o carb up um pouco antes, já conheço meu físico. Talvez pedir mais feedback para as pessoas próximas. Pá, já era. Então você já vai entender, próximo você já vem melhor, e no outro já vem melhor, no outro já vem melhor, e é isso. Depois você virar pró, você vai pro final da fila de novo, e você vai ter essa mesma batalha, você vai tomar paulada, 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 não para, não, entendeu? Então é continuar fazendo, entendeu? Hoje não foi, levantar a cabeça, não é derrota, é o trampo aqui, é você com você mesmo. Você se venceu todo dia, você se provou todo dia, tá aqui, pôs seu físico à prova, foi o cara que mais levantou o público, então agradece todo mundo que torceu por você, as pessoas que acreditaram em você, as empresas que te apoiaram, e volta na próxima mais forte. Isso aí que você vai chegar, ninguém tem dúvida. Agora é só continuar trampando. Deixa eu dar meu parecer. Primeiramente, agradecer a Darkness, pô, essa empresa que... Sensacional, velho. Pô, os moleques, o Donaire, o Brunão tá aqui comigo. O Donaire me auxiliou bastante no backstage. A Darkness fez de tudo pra mim. O Du, meu, fez puta correria, velho. Tudo que eu pedi ele fazer pra mim. Todo o suporte aí necessário. Eles estavam fazendo por mim. Só tenho que agradecer a Darkness.
E cara, eu dei meu melhor, dei meus 110, 120, fiz de tudo, realmente, porque era uma competição muito importante para mim. As emoções acontecem porque realmente eu fiquei muito emocionado, além de ter aquela expectativa de realmente querer ganhar, mas o público que tá atrás, meu, backstage inteiro, gritando, a galera toda, é isso que me... Essa é a minha emoção, não é a emoção de ter perdido. Perder faz parte, todo mundo perde, ganha. Mas o carinho do público hoje em dia é muito difícil você ter reconhecimento. Isso que tem preço. É isso aí, mano. Eu só tenho que agradecer a todo mundo. É isso aí, rapaziada. Desculpa aí. É só só quem passa isso aqui sabe, eu já passei por isso aqui várias vezes. E essa emoção aqui é única, né? É emoção de tristeza, eu tenho certeza disso, que ele está sentindo um pouco de não ter vindo agora. Mas é uma emoção que só a gente sente, só o atleta que passa por isso aqui. E a gente só tem a agradecer a todos vocês que estão acompanhando aí o trabalho. O canal da Integral, o Christian que vem nessa batalha aí. Eu acompanhei os comentários de todo mundo aí apoiando ele. E é isso aí, bichão. Vai chegar a hora com certeza. Vamos chegar, não parou. Eu nunca vou parar até eu chegar lá em cima. Eu já falei no começo do vídeo. Aqui nós é Brasil e Brasil não desiste nunca, vai pra cima, faz do jeito que dá. A gente tem os apoios aí com os patrocinadores e eu vou batalhar. Eu só tenho que agradecer, gente, eu amo vocês, obrigado. Eu não tenho mais palavras pra agradecer esse carinho enorme. Meu, eu nunca recebi um carinho tão grande como esse. Então, vocês estão juntos comigo, obrigado. É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo, Velho Dona. Sempre junto aí, e Darkness é isso aqui, mano, tá todo mundo junto. Parabéns, mano. Seja na vitória, seja na derrota, entre aspas. Orgulhoso de você pra caramba, na vitória, na derrota, a gente vai estar todo mundo aqui, se levantando, não vamos parar, não vamos parar. Vender novas estratégias, até colocar todos vocês lá no Olímpia. Tá todo mundo junto. Sentar, comprar uma pipoquinha e ficar vendo vocês. Agora é a hora de vocês, se matem aí. Se matem. É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo pra vocês, Integral TV, cobrindo toda a preparação e finalização dos meninos. Obrigado pelo carinho, se inscreva no canal, deixe seu joinha aí pra que venha produzir mais conteúdo pra vocês. Valeu? Nice.